atrás de um 1041 na Interstate 4. Policial, avistou um corredor e está em intersecção. Unidade em código 3, está em intersecção e pedindo suporte. Tem um corredor imóvel pronto para prendê-lo. Confinamento confirmado em progresso. Outras unidades, respondam. Suspeito jogando obstáculos na pista. Atenção todos os veículos. Afastando da gente, precisamos de ajuda aqui. 10-4, continue informando. Tem o visual do suspeito. Código 3. A duração da perseguição ameaça o público. Detenha o suspeito o mais rápido possível. Ah, controle. Preciso de reforço extra. Câmbio. Todas as unidades disponíveis ajudem no código 3. Câmbio. 1044 escapou da perseguição. Todas as unidades em alerta. Unidades perdendo suspeito. Câmbio. Entendido. Reforços serão informados. Todas as unidades perseguindo. 1041 na Interstate 4, possível código 3. Todas as unidades, perseguição a um 1041 em curso. Policial solicita reforços. Controle, corredor acabou com os meus sistemas. Estou sem direção. Ele está tentando de tudo. Aviso, policial em código 3 atrás de um possível corredor. Unidades nas proximidades, aproximem-se.